Bom dia, bora hoje aprender a encher caminhão. É isso aí, você vai acertando, vai pegando, enchendo a concha, já vai acertando o solo, né, acertando o terreno, para futuramente vir uma patrol e acertando o terreno. Importante também você não passar do limite de carga do caminhão, né? E é isso aí.
aproveito para todos. Dê um like, se inscreve no canal. Um abraço, fica com Deus.